Vamos dar sequência do nosso telejornal. Nesta semana, a Câmara de Vereadores de Três Lagoas aprovou projeto de lei que prevê o investimento nos aeroportos de Três Lagoas em mais de R$ 1,5 milhão de reais. O projeto que prevê esses investimentos no aeroporto já tinha sido aprovado pela Câmara no ano passado. Os recursos estavam sob a responsabilidade da Secretaria de Administração. No entanto, neste ano, o prefeito decidiu que os investimentos fiquem sob a responsabilidade da Secretaria de Infraestrutura. O valor de R$ 1,2 milhão, que não estava detalhado no projeto, gerou questionamentos por parte de vereadores. E o líder do prefeito na Câmara, Antônio Emke, falou desta alteração no projeto. No ano passado nós aprovamos na lei orçamentária anual recursos na casa de R$ 1,540 milhão destinados ao nosso aeroporto municipal. E houve uma mudança. O aeroporto era comandado pela Secretaria de Administração e agora será comandado pela Secretaria de Infraestrutura. Essa foi a mudança da lei. Agora o que houve questionamento por parte dos vereadores é aonde que seriam alocados esses recursos. E R$ 1,2 milhão desse total seria para serviço de terceira pessoa jurídica. E é o que eu disse aqui das manutenções necessárias, as implementações, a modernização do aeroporto e assumir, inclusive, um compromisso público aqui de trazer depois esse detalhamento no tempo propício para os vereadores aqui tomarem conhecimento. Mas, na verdade, o projeto que foi aprovado hoje é transferindo essa responsabilidade da Secretaria de Administração para a Secretaria de Infraestrutura tocar e comandar o nosso aeroporto municipal, que precisa de mudanças. A vereadora Sayuri Baez, que já foi superintendente do aeroporto de Três Lagoas, falou da importância do aeroporto receber esses investimentos. O aeroporto municipal de Três Lagoas precisa ter um cuidado muito especial, porque ele já tem não conformidades apresentadas por uma inspeção da ANAC. E isso tem que ser feito, precisa ser feito. O aeroporto ficou um tempo muito parado. Muito parado. Agora, graças a Deus, o prefeito colocou ele na pasta do secretário Adriano, competente, comprometido lá na infraestrutura. E esse aeroporto tem tudo para decolar, porque esse aeroporto tem mais de R$ 1 milhão em dinheiro, que é tarifas aeroportuárias, que os contribuintes, os passageiros, quando vão ali, ou quando pilotos pousam ali, eles são cobrados. Esse dinheiro é destinado ao aeroporto, somente ao aeroporto. E precisa, sim, fazer melhorias. Ali tem que ter dilacerador de pneu, ali tem que ter o banheiro para os operadores aéreos, porque ali, quando o operador está precisando ir ao banheiro, ele tem que ir lá fora e voltar passando pela inspeção, passando por passageiros. Isso aí não tem condições. Tem muita coisa a ser feita no aeroporto e a ANAC exige muita coisa e precisa sim ser usado essa verba, esse projeto. E olha que é perigoso, ainda não dá, porque tudo é muito caro para o aeroporto. Os investimentos no aeroporto de Três Lagoas são necessários para que o aeroporto possa receber aeronaves de porte maior. Para a ampliação do aeroporto de Três Lagoas, é preciso remover os hangares existentes no local. Uma reunião está marcada para o próximo mês para discutir esse e outros assuntos. Dia 10 de março nós teremos uma reunião lá no aeroporto, o prefeito já marcou com o secretário Adriano, para a gente tratar desse assunto. Porque assim, ó, precisa ter uma concessão diária para que os proprietários de aviões que estão ali construam o seu hangar. Aí constrói, fica lá 15, 20 anos usando, depois esse prédio, essa construção, passa a ser do município e nós pagamos aluguel. Nós, que eu digo assim, os proprietários de aeronave. Então, com isso, vai melhorar muito a estrutura desse aeroporto para receber aeronaves maiores, de maiores portes, para receber mais construções de pessoas, empresários, que têm interesse em ter um local apropriado para deixar sua aeronave. Tem diretores, pecuaristas, pessoas que querem colocar o avião aqui em Três Lagoas para uma reunião, para ficar 2, 3 dias resolvendo um assunto, não consegue, não tem. Então precisa sim ter um olhar muito especial, criterioso, para a construção desses hangares, para concessão diária. Não existe licitação para a construção de hangar, não existe, é da União.
aquilo ali é um trabalho sério, feito com o setor jurídico, com o prefeito, com o Adriano. Atualmente, apenas uma companhia opera com voos comerciais em Três Lagoas. A Azul voltou a operar na semana passada, com uma aeronave com capacidade para 70 passageiros. Para que o município tenha voos com aeronaves maiores, é preciso fazer algumas alterações do aeroporto. Do eixo da pista para a esquerda, do eixo da pista para a direita, tem que ter uma certa metragem livre de obstáculos. Hoje nós temos lá alguns hangares antigos para ser removido. Removendo esses obstáculos da pista, a companhia aérea tem condições de colocar uma aeronave de maior porte aqui em Três Lagoas. E não esse ATR que tem hoje. Isso vai facilitar muito, porque nós podemos ser um aeroporto de alternativa. Saindo de Campo Grande, Três Lagoas, São Paulo, Três Lagoas, Curitiba, enfim. E hoje não é. Não, porque nós temos um ATR. Então o ATR sai de Três Lagoas, Campinas, Campinas, Três Lagoas. Nós não, nem podemos ser um aeroporto de alternativa, por conta que nosso aeroporto não tem estrutura para atender uma aeronave de grande porte. E também não podemos atender uma aeronave IFR, que é o pouso por instrumento. Hoje, Três Lagoas consegue atender uma companhia aérea por IFR se nós tirarmos os obstáculos da pista. E essa é a minha grande luta, que sempre foi, quando eu fui superintendente desse aeroporto, de tirar esses obstáculos, porém, dá para essas pessoas, para todos os proprietários, o espaço concedido pela União, o espaço que é a concessão diária para a construção do hangar. Que esse hangar passa a ser do município após 15 ou 20 anos, depende do que o prefeito decretar, e aí quem tem a propriedade lá passa a pagar aluguel.